Opa, e aí, como é que vocês estão? E pois é, finalmente voltei ao Elden Ring, né? Faz muito tempo que eu não jogo Elden Ring, desde praticamente o lançamento que eu não jogo Elden Ring, praticamente. Só que como vocês perceberam, né? Eu até que evoluí bastante. E realmente, eu evoluí muito, como dá pra perceber, né? Algo bem óbvio. E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês praticamente o que eu tava fazendo no off. Então, praticamente não vai ter nenhum áudio o vídeo inteiro, pois eu tava jogando no off. E quando eu tô jogando no off é porque, sei lá. Tem algum parente meu aqui em casa, ou simplesmente não dá pra gravar, ou fazer live, então, é. Mas é isso, eu espero que vocês gostem, e também vai servir de dica pra você também, que quer jogar The Ring e não sabe o que fazer no começo, e principalmente, né, se você quiser aprender um pouco mais, e se possível também, não repara tanto na qualidade do vídeo, eu sei que vai estar um pouco inferior do que é normal, né, que já é de praxe quando eu faço vídeo hoje em dia. Então é isso, espero que vocês gostem, deixa o like, se inscreva no canal, e principalmente ative o sininho, e é isso. Falou.